nome de Jesus, cura esta nação, cura, Senhor eterno, o teu povo. Faz uma obra grande e poderosa às igrejas de norte a sul do país, de leste a oeste. O Senhor dê saúde a cada um de nós, nossos reunidos, passando pelas ruas do bairro de Perus, para dizer que esta nação é do Senhor Jesus. Pode tirar a grata paz.
Com muita alegria, cumprimentamos a todo o povo de Deus com a soberana e rica e transbordante paz do Senhor. Estamos começando esse programa Cristo no Seu Lar. Hoje Deus tem uma palavra muito forte para o nosso coração, para nossas vidas. Daqui a pouco, o pastor Rodrigo Alain, ali da Venezuela, nosso missionário, servo de Deus, e a sua esposa estará trazendo uma mensagem da parte de Deus para o nosso coração. Você pode ir compartilhando, você pode já deixando o seu pedido de oração, porque no final nós estaremos fazendo um clamor ao nosso Deus. Esse é o programa, esse é o meu, o seu, o nosso programa. Cristo no Seu Lar. Programa este da Assembleia de Deus, Ministério de Perus, em Peru e São Paulo, presidida pelo nosso pastor presidente, Dr. Elias Cardoso, cujo eu mando a paz para toda a diretoria do ministério. Que Deus continue abençoando este ministério tão maravilhoso, tão poderoso, que Deus tem levantado para fazer a diferença. Olha, fica conosco. Deus tem algo muito especial para a nossa vida nessa tarde de hoje. E para começar o programa, eu já gostaria de deixar para uma meditação dos irmãos uma palavra que o Espírito Santo falou comigo na manhã desse dia. Deus falou fortemente comigo no devocional nesta manhã desse dia. Livro do profeta Isaías 45 diz assim: assim diz o Senhor. Eu vou até ler, colocar o óculos aqui para que ficar melhor, né? Assim diz o Senhor ao seu ungido, a Ciro, a quem tomo pela sua mão direita, para abater as nações diante da sua face. Eu saltarei os lombos dos reis para abrir diante dele as portas, e as portas não se fecharão. Eu irei diante de ti, diz o Senhor, eu irei diante de ti, endireitarei os caminhos tortos, quebrarei as portas de bronze e despedaçarei os ferrolhos de ferro. Assim diz o Senhor nessa tarde. Eu formo a luz, eu crio as trevas, eu faço a paz, eu crio o mal. Eu, o Senhor, faço todas as coisas. Eu, o Senhor, diz Jeová nessa tarde, faço todas as coisas. Todas as coisas Deus tem poder para fazer. Glória a Jesus. Vamos orar ao Senhor para darmos início, né? Já damos início com essa alegria, com esse poder, com essa unção da palavra do Eterno. Oramos ao nosso Deus. Pai amado, em nome de Jesus, estamos iniciando este programa, Senhor. E para louvor da tua glória, nós queremos te bendizer, te exaltar. Senhor, manifesta o teu poder nessa tarde. Cura, liberta, salva. Entre no casamento, na família. Deus, endireite os caminhos tortos, Deus. Entra, Senhor Deus, com a tua providência de Deus. E aqueles caminhos que estão tortos, endireite para a tua glória. Assim nós oramos. E você que crê, diga comigo, amém. Eu sou o pastor Amaro, Batista de Barros, o teu amigo, todas as terças e quintas estamos aqui. Quero agradecer a Deus por todo o pessoal da mídia que está aí por trás, trabalhando, envolvido. E nós já queremos, irmãos, começar esse programa hoje de forma bem diferente. Eu já quero convidar a cantora Beatriz. Cantora Beatriz já estará louvando ao Senhor. Beatriz, a paz do Senhor, Beatriz. A paz do Senhor, pastor. Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. E, Beatriz, você fica à vontade para cumprimentar os irmãos, para louvar a Deus também. É com você a partir de agora. Amém. A paz do Senhor a todos. Eu vou louvar um hino que fala muito do que nós estamos vivendo, amém? Eu tenho um Deus
Que esse louvor toque no seu coração. A paz do Senhor a todos, a paz do Senhor a todas. Deus abençoe Beatriz, toda a sua família, de uma forma toda poderosa. Povo de Deus, estamos aqui na tarde deste dia para mais uma vez servir de um canal de bênção para com as vossas vidas. Quero dizer que eu tenho certeza que Deus tem algo de muito especial para com teu ser, para com teu viver. Você já ouviu aí uma palavra com o pastor Amaro Batista? Você já ouviu aí uma mensagem cantada pela nossa irmã Beatriz? E eu tenho por certo que Deus continuará falando contigo de uma forma toda poderosa. O meu conselho para você é para que você não se ausente dessa transmissão, para que você não saia da mesma e mais, compartilhe, convide alguém, marque alguém,
Porque eu tenho por certo que além da sua vida, da sua casa, da sua família, há outras casas, há outras famílias, há outras vidas para serem alcançadas. Eu tenho por certo que Deus marcou esta tarde. Eu tenho por certo que Deus marcou este momento para lhe alcançar de uma forma toda poderosa. Eu tenho por certo que na agenda do céu foi agendada esta tarde, deste dia, foi agendado este horário para você ser ricamente, poderosamente abençoado e abençoada por parte do Deus Todo-Poderoso. Então, meu amado e minha amada irmã, de forma alguma se ausente, de forma alguma saia dessa transição. Não. Fique aí, porque com toda certeza, o Deus de perto, que é também o Deus de longe, ele alcançará a sua vida de uma forma toda poderosa. Ele alcançará o teu ser e você pode, nesta tarde, através dessa transmissão, ser curado, curada, liberto, liberta, transformado, transformada, restaurado, restaurada, renovado, renovada, restituído, restituída. Porque eu tenho por certo que grandes coisas estão por vir. Grandes coisas estão por acontecer. Eu quero ler 7 versículos aqui da palavra de Deus para com a sua vida. No Salmo de número 37, Salmo de número 37, do verso 1 ao 7, preste atenção no que está escrito. Não te indignes por causa dos malfeitores, nem tenhas inveja dos que praticam a iniquidade, porque cedo serão ceifados como a erva e murcharão como a verdura. Confia no Senhor e faz o bem. Habitarás na terra e verdadeiramente serás alimentado. Deleita-te também no Senhor, e ele te concederá o que deseja o teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e ele tudo fará. E ele fará sobressair a tua justiça como a luz e o teu juízo como o meio-dia. Descansa no Senhor e espera nele. Não te indignes por causa daquele que prospera em seu caminho, por causa do homem que executa os intentos. Da leitura desses 7 versos do Salmo de número 37, eu quero extrair 3 palavras e deixar para a sua meditação. Do verso de número 3, eu quero extrair a palavra confia. Do verso de número 5, eu quero extrair a palavra entrega. E do verso de número 7, eu quero extrair a palavra descansa. Então, desses 7 versos que ora nós lemos, eu quero resumi-los em 3 palavras. Confia, entrega e descansa. Confia, entrega e descansa. Tão somente tenha por prática confiar, entregar e descansar no Senhor. E, todavia, você viverás um agir sobrenatural da parte de Deus para com a sua vida. Fique conosco, fique aí, ligadinho, ligadinha, atento e atenta. Ei, deixa eu usar essa expressão. Fica ligado, fica ligada no céu, porque Deus quer falar com você de uma forma toda especial. Vamos de mais um louvor para a glória do nome do Senhor e para a edificação e o elevo espiritual de nossas vidas.
Sempre que eu leio a história de Cristo, eu fico a pensar com grande emoção no privilégio que muitos tiveram de ver o seu rosto, sentir suas mãos. Eu também teria a mesma alegria de vê-lo bem perto, bem junto a mim. Olhar em teus olhos serenos e meigos, oh, como eu seria tão feliz assim. Queria saber como era o teu rosto, embora eu sinta que era muito lindo, inspirava fé e também confiança, e dava a todos um gozo infindo. Ao ver as gravuras dos quadros pintados, daquilo que dizem ser o meu Senhor, meu ser não aceita o que está na tela, porque é falsa a inspiração do pintor. Não creio, não creio num Cristo vencido, cheio de amargura. Um dia também eu verei face a face, e assim eu creio pela minha fé. Oh, aleluia, verei o seu rosto, verei a Jesus como ele. Aleluia! Você pode sentir nessa noite a presença dEle. Ele está aqui. Sinta a presença deste Deus nesta noite. Oh, glorificado é teu nome, meu Deus.
Meu Deus, que coisa extraordinária, que presença gloriosa do Espírito Santo de Deus. Lamanto e a Sébia, Deus está movendo o céu, movendo terra. Creia no Senhor Jesus e será salvo tu e a tua casa. Meu irmão, minha irmã, glória a Deus, são muitas as pessoas que já estão participando conosco. Eu gostaria até que o pessoal da mídia, por favor, se puder soltar alguns nomes para que a gente possamos ler. Né? Está conosco nossa irmã Rosana ali, nossa irmã Rosana Rocha, ali de Teixeira de Freitas. Deus te abençoe, muito obrigado pela sua participação. Mando um abraço para meu amigo pastor Lidiano, homem de Deus, pregador da palavra do Senhor, pastor ali da nossa regional em Teixeira de Freitas. Louvo a Deus também pela vida da nossa irmã Rosimar, Rosilene, né, Gilmar? Deus te abençoe grandemente. Minha gente, são muitos os pedidos de oração, inclusive uma serva de Deus pediu oração aqui, que está com problema com a filha que está no UTI. Nossa irmã Valéria está pedindo oração porque o filho está preso. O filho está preso. Mas, minha irmã, olha, lembra que eu li em Isaías 45 que o Senhor vai diante de nós abrindo as portas de ferro. Quero orar também nessa tarde, nós vamos orar pela Tati Moreira, ela pede oração em favor do seu casamento, em favor do seu casamento. É muita gente, glória a Deus, Leonor Martins, Deus te abençoe. Você pode, nossos irmãos ali de Sergipe, olha, Aracaju, Deus abençoe nossa irmã Adelina ali, Santos de Sergipe. Que bênção de Deus, né? Glória seja dada ao nome de Jesus. Nossa irmã Margarida Santos pede oração. Esse é o meu, o teu, o nosso programa, Cristo no Seu Lar. Irmãos, eu estou ansioso para ouvir a palavra de Deus nessa tarde. E eu gostaria que você fosse compartilhando. Vai no YouTube aí, vai no YouTube. Compartilha com teus amigos, compartilha com teus irmãos, divulga esse programa. E assim você está evangelizando, né? Você está, é uma forma de nós anunciarmos Cristo. Já que não podemos fazer culto na igreja, estamos fazendo live, estamos trabalhando, estamos pregando o evangelho. E você é um pregador desse. Cada pessoa que você compartilha, você está pregando o evangelho. Você está anunciando a glória de Deus. Eu quero chamar nessa tarde já, em nome de Jesus, nosso pastor missionário ali da Venezuela. Ô, meu pastor, meu amigo, meu companheiro, tive o prazer de congregarmos juntos, né, por um bom tempo e nasceu uma grande amizade. Uma grande consideração. Quero louvar a Deus, pastor Rodrigo Alain, pela sua vida e da sua esposa, nossa irmã Tatiane. Tudo bem, meu pastor? Amém, pastor Amaro, a paz do Senhor Jesus. É um privilégio, uma alegria estar aqui com você, com a sua equipe de trabalho, o pastor William, a cantora Beatriz, que hoje nos prestigiou aqui com esse lindo louvor. Estou muito feliz de estarmos aqui, pastor. Amém. Ô, pastor, me tira uma curiosidade. Aí, aqui no Brasil, agora são 16 horas e 54 minutos. E aí, que hora é? É o mesmo horário ou é diferente, pastor? É uma hora antes, pastor. Agora aqui são 15h54. Ah, é? Que bênção, hein? Ô, pastor, uma outra curiosidade. Aqui no Brasil, principalmente em São Paulo, e tem algumas cidades que estão abertas, que o comércio está funcionando, mas aqui no Brasil, em São Paulo, estamos vivendo um momento muito crítico, onde os comércios estão fechados, tudo fechado. E aí na Venezuela, como é que está, meu pastor? Pastor, em relação às restrições, o povo só pode estar na rua até as 12 horas do dia. Até meio-dia, podem estar na rua, totalmente com o seu tapa-boca, e depois daí, pastor, desse horário, tem que estar todos nas suas casas, os comércios fechados, e o final de semana também os comércios estão fechados, ou seja,
Mercado Livre, os mercados só estão abertos de segunda a sexta, pastor. E uma outra curiosidade é que aquele que foi encontrado na rua depois do meio-dia, existe, eles chamam de coronabus, um ônibus que vem com o pessoal do efetivo da Polícia Militar, da Guarda Nacional, e leva para um local reservado todos que encontrarem pelas ruas, pastor. Meu Deus, olha que informação precisa o senhor trouxe para nós aqui agora no Brasil. Pastor, muito obrigado desde já pela sua participação, por ter aceitado o nosso convite. Estou feliz demais nessa tarde. E a partir de agora, pastor, o senhor tem um tempo aí com a sua esposa, se quiser louvar os dois, quiser pregar. Olha, o tempo é com mãos. Agora, a partir de agora, deixa Deus usar vocês grandemente em nome de Jesus. Fica à vontade, pastor. Amém. Muito obrigado, pastor Amaro. Quero iniciar minha fala saudando todo o povo de Deus que está online neste momento. Você de Perus, você de outro ministério, você de outra igreja. Quero saudar o meu pastor presidente, pastor Elias, a missionária Lígia, toda a nossa diretoria, os nossos pastores, obreiros, todos que estão em sintonia com este programa Cristo no Seu Lar. Quero aproveitar também, aqui está minha companheira, quero que ela saúde os irmãos, e antes de nós meditarmos em uma palavra, queremos cantar um hino que com certeza irá tocar o seu coração. Tatiana, pode dar sua palavra aos nossos irmãos que nos veem e nos ouvem nesta tarde. Pai do Senhor, para os irmãos, estamos felizes de participar com vocês deste culto. Antes de estarmos cantando, quero deixar um versículo em Provérbios 18, 10, que diz assim: Torre forte é o nome do Senhor, para ela correrá o justo e estará em alto refúgio. Confie no Senhor, se refugie nos braços do Altíssimo, que Ele vai continuar cuidando da sua vida. Vamos louvar o Senhor. Tá chorando porque se você tem um Deus que cuida de você, oh, e jamais te esquecer, Ele sabe de tudo que você está passando e mandou te dizer que Ele está cuidando. Lembra de onde você veio e aonde que você chegou. Lembra de todos os livramentos que você já passou. Nem era pra você estar aqui, mas Deus falou assim: esse aí vou levantar, e onde colocar a mão eu vou abençoar. Não chores, quem cuida de você não dorme. Levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que vai acontecer, oh, Deus mandou te falar que tudo vai passar. Lembra de onde você veio e aonde que você chegou. Lembra de todos os livramentos que você já passou. Nem era pra você estar aqui, mas Deus falou assim: esse aí vou levantar, e onde colocar a mão eu vou abençoar. Creia! Não chores, quem cuida de você não dorme. Levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que vai acontecer.
que tudo vai passar. Não chore, quem cuida de você não dorme. Levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Amém. Glória ao nome de Jesus. Meus irmãos queridos, que bom estar aqui e poder louvar a Deus junto com você. Temos uma palavra de Deus para o teu coração. Você que sempre participa deve ter a tua Bíblia aí já preparada. Eu te convido a abrir a palavra de Deus no livro de 2 de Timóteo, capítulo 1, verso 7. 2 de Timóteo 1, verso 7, que nos diz assim: porque Deus não nos deu o espírito de temor ou de covardia, mas de poder, de amor e de moderação. Em outra tradução diz domínio, de domínio próprio. Quero falar-lhes nesta tarde um pouco sobre o medo. Estamos vivendo dias muito difíceis e complicados, e os nossos sentimentos, eles necessitam, precisam ser guardados. Para você que não sabe, nós estamos falando aqui de Ciudad Bolívar, nós estamos a 12 horas da fronteira, nós estamos em Ciudad Bolívar, Estado Bolívar, e aqui nós temos a nossa igreja Assembleia de Deus, Ministério de Perus, e temos aqui a nossa igreja sede e mais 4 congregações. Por isso, você que é do Ministério de Perus, conheça um pouquinho mais sobre o trabalho na Venezuela, e que Deus continue abençoando a todos que têm ofertado e têm orado pelo trabalho missionário. Como eu vos falava, meus irmãos, quero falar um pouquinho sobre o medo. O medo, mais que um sentimento, o medo é um espírito. Paulo diz que Deus não nos deu o espírito de medo, o espírito de temor, senão de poder, de amor e de domínio próprio. Você já percebeu como o medo é poderoso? Ele nos paralisa, é como que ele congelara o nosso sangue dentro das próprias veias. Ele nos impede de viver vitoriosamente. O medo, ele tem a capacidade de tirar os nossos olhos de Deus e faz com que ele nos coloque a pôr os nossos olhos nos problemas, a pôr os nossos olhos na dificuldade, na enfermidade, na situação adversa em que estamos vivendo. O medo, ele é como que ele opaca, ele ofusca a nossa visão. Quando estamos tomados pelo medo, ele acelera o nosso coração, as nossas mãos se colocam frias, o nosso coração acelera. Isso tudo faz com que o medo roube a nossa confiança em Deus, a nossa estabilidade. E por que não falar deste tema no momento em que as pessoas andam assustadas, andam agobiadas, andam, muitas delas, sem esperança? É comum que você e eu sejamos assaltados pelo medo quando as nuvens estão escuras, quando as tempestades são violentas e se acumulam sobre a nossa vida e sobre a nossa cabeça. Sentimos medo daquilo que foge das nossas mãos. Sentimos medo quando não conhecemos a situação e quando está fora do nosso controle administrar o que estamos passando. Sempre que enfrentamos situações delicadas e desconhecidas, somos encurralados pelo medo. Nestas horas, parece que nos encolhemos, estamos assustados,
Quem sabe eu estou falando sobre o medo e você está enfrentando este mal agora, nesses dias, nesta semana. E o medo, ele dá a mão a outros tipos de problema. A ameaça, a pandemia, a enfermidade é real, mas o medo, a ansiedade tem causado muitos outros problemas e muitos irmãos estão enfermando de outras enfermidades porque os seus sentimentos estão abalados. Quantos estão tirando a sua própria vida porque as suas emoções estão derrotadas? Muitas vezes somos derrotados pelas circunstâncias, não pela circunstância, mas pelos nossos sentimentos. Você se lembra do povo de Israel, quando estava sendo ameaçado pelo gigante Golias? Todo o povo de Israel estava atemorizado, estavam escondidos, sendo ameaçado e ouvindo aqueles ataques do seu inimigo, até que apareceu um que não estava tomado pelo medo, que não estava atemorizado, não estava em pânico de ver um gigante tão grande, tão forte. E ele disse: eu vou a ti em nome do Senhor dos Exércitos. Aleluia, glória ao nome santo de Jesus. Te trago outro texto da palavra do Senhor, quando Sadraque, Mesaque e Abidnego foi chamado à presença do rei, porque não se curvaram diante do rei. E eles disseram ao rei: ó rei, o Senhor pode nos livrar da tua mão e do teu forno, mas eu quero que você saiba que se o Senhor não nos livrar, todavia não nos dobraremos diante da tua estátua, nem adoraremos nenhum outro Deus. Aleluia! Meus irmãos, eu quero que você suplante o medo. Eu quero que nesta tarde você vença o medo. Com o texto de Mateus 14, 27. A Bíblia disse que Jesus disse aos seus discípulos que enfrentava uma tremenda tempestade no mar da Galileia: tende bom ânimo, sou eu, não temais. Os discípulos estavam ali no meio do mar, no meio do mar da Galileia, com tremendas ondas, com tremenda tempestade, com tremenda luta. E aparece Jesus e lhes disse: tende bom ânimo, sou eu, não temais. Meus irmãos, antes de acalmar o mar revolto, Jesus acalmou o coração atribulado dos seus discípulos. Antes de acalmar as circunstâncias, o Senhor serenou o coração dos seus discípulos. Antes de pôr fim à tempestade que vinha de fora, Jesus pôs fim no medo que vinha de dentro, que os atormentava. A tempestade vinha de dentro, era maior que a tempestade que assolava lá fora. Nesta tarde, Jesus pode fazer o mesmo por você. Jesus, ele tem esse poder de entrar no nosso barco, de entrar na nossa casa, de entrar na nossa situação e trazer bonança e acalmar o vento e dizer à tempestade que se aquiete. Eu não sei como está o teu coração nesta tarde, mas eu quero te dizer que o Senhor é o único que tem poder para entrar nesta situação que você está vivendo e mudar o curso da tua história e mudar o cativeiro em que você esteja preso. Muitos estão pensando: mas pastor, eu talvez não passe desta situação. Eu quero dizer para você que o que o Senhor ministrou ao meu coração esta semana, que na vida ou na morte, o Senhor estará conosco. Seja que Ele nos conceda mais anos de vida, seja que Ele venha nos buscar, o Senhor estará comigo, o Senhor estará contigo,
para a honra e glória do nome de Jesus. A tempestade pode estar te assolando, pode ter batido na tua porta as enfermidades, a escassez, a falta de recursos. Mas Jesus, ele pode fazer o mesmo por você. Assim como ele veio ao encontro dos seus discípulos. Ele vem e desce e busca você no lugar mais profundo, na cova, no poço mais profundo, pelo vale da sombra da morte. E o teu bom pastor te vai encontrar e te vai ter nos seus braços e vai te ajudar. Meu querido irmão, Deus não nos deu espírito de temor, mas de poder, de amor e de domínio próprio. Quero nesta tarde animar a tua vida. Tire um pouquinho a sua visão das calamidades que vêm te atormentando. Traga à tua memória aquilo que pode te dar esperança. Como o hino que nós cantamos. Lembra de onde você veio, aonde você chegou. Lembra de todos os livramentos que Deus já fez na tua vida. E estou certo que Deus, ele fará novamente. Que Deus não tem prazer na tua luta, não tem prazer no teu choro, na tua tristeza. Tem bom ânimo, sou eu, não tem mais. Querido irmão, querida irmã, querido amigo que me ouve e me vê nesta tarde, que Deus abençoe a tua vida. Que Deus abençoe esse programa Cristo no Seu Lar. Que Deus possa te dar vitória no nome santo de Jesus. Quero aproveitar, com a permissão do nosso pastor Amaro, e fazer uma oração junto contigo. Se você está conectado comigo agora, feche os teus olhos e oremos ao Senhor. Pai amado, no nome santo de Jesus, a primeira coisa, Senhor, que tu disseste aos seus discípulos no meio daquela tempestade, é não temais, tem de bom ânimo, sou eu. E nesta tarde, Paizinho querido, esta vida, esta pessoa, este amigo, esta amiga, que está ouvindo a tua palavra, Senhor, e quem sabe está sendo bombardeado pelos problemas desta vida, pelas enfermidades, pela situação espiritual, financeira, física, entra com providência agora. Sentimos a tua presença neste lugar. E estou seguro que o Senhor está tocando, está curando, está renovando a fé deste irmão e desta irmã. Quanto, Senhor, tiraram a sua visão, a sua mirada de ti. E estão sucumbindo, estão se afogando. Estão, ó Deus, sendo imergidos pelo medo, pela tristeza e pela angústia. Tem misericórdia, Senhor, desta vida. Senhor Deus, traz ao coração deste homem e desta mulher a confiança, a paz que excede todo entendimento. E só assim, papai querido, podemos sair dessa situação, levantar a nossa cabeça e cantar o hino da vitória. Eu creio, nós creemos em ti, por isso te agradeço, por isso te louvo. No nome santo de Jesus. Amém e amém. Meu pastor Amaro, muito obrigado, pastor. Muito obrigado a toda a equipe da mídia, pastor William e a todo o ministério por esta oportunidade. Se tiver mais algo que eu possa colaborar e ser útil, é uma alegria poder estar aqui com vocês. Pastor Rodrigo, eu louvo a Deus pela sua vida. Eu estou aqui sentindo uma presença muito forte. Aleluia. Essa mensagem me tocou profundamente, porque o medo tem tomado conta dos corações de muitas vidas, de muitas pessoas. Mas o Senhor, nessa tarde, é usado por Deus para transmitir essa palavra de vida, essa palavra de encorajamento,
essa palavra, aleluia, de ânimo, aleluia, que aleluia. Jesus está no nosso barco. E se ele está no nosso barco, ele, aleluia, o barco não vai afundar. Então, é uma palavra de paz, de tranquilidade. Pastor, eu estou sentindo. Arama, subia. Aleluia. Uma força da parte de Deus muito grande através do poder da tua palavra. Dessa palavra, não é palavra tão forte. Pastor, a missionária Tatiana, ela quer falar alguma coisa, pastor? Como é que está aí a Venezuela, meu pastor? Como já foi dito no começo, alguém entrou agora e não sabe, né? Quem começou agora o programa, ligou agora, eu estou falando com o pastor Rodrigo Alain, ali, é o nosso missionário, ali na Venezuela. E, pastor, e como é que está a igreja, os trabalhos aí na Venezuela, pastor? Glória a Deus. Vamos ver se nós entramos em contato novamente com o nosso pastor Alain Rodrigues, ali na Venezuela. Acho que caiu a conexão, mas nós vamos tentar, não é, entrar em contato com ele novamente. Meus irmãos, você vê como é que é a tecnologia, como Deus tem abençoado através da nossa tecnologia. Eu estou falando aqui da cidade de Caieiras. O pastor Alain está na Venezuela. E a Bia, que louvor a Deus, está na cidade de Cajamar. E eu acredito que, eu não sei, não perguntei, mas o pastor William Rosa deve estar na cidade de Montemor. E os nossos estúdios ficam em Perus, no bairro de Perus. Olha como a tecnologia... Coisas que você levaria anos, você faz em milésimo de segundo. Pastor, fala um pouquinho aí do nosso trabalho aí na Bolívia, meu pastor. Na Venezuela, meu pastor. Ah, Venezuela, desculpe. Amém. É emoção. Eu tô empolgado, pastor. Amém. Pastor, o senhor falando sobre a empolgação do trabalho no exterior, principalmente na América Latina, nós temos as nossas igrejas, e é uma alegria quando nós recebemos os nossos pastores aqui no trabalho missionário. Como a igreja se alegra. Sobre a igreja, como eu já falei bastante, eu queria que a Tatiana também falasse alguma coisa sobre o trabalho, sobre o que está sendo feito, ou como estamos trabalhando agora nessa pandemia. Queria deixar ela comentar conosco aí e compartilhar algo do seu coração. Bom, pastor, a gente tem... esse tempo tem sido um grande desafio, né? Para a Igreja do Senhor, de maneira geral. Aqui, como o pastor Rodrigo já disse, não podemos fazer culto esses dias, né? Temos já 20 dias que não podemos fazer cultos, mas temos trabalhado com vigília de oração, com jejum, com algumas visitas, continuamos discipulando os novos convertidos, temos vários preparando para o batismo, inclusive tem alguns discipulados que fazemos também pela internet, por live, e a obra tem sido feita. Aqui o trabalho da Venezuela é um trabalho sofrido, antes dessa restrição, estávamos fazendo sopa, para mais ou menos todos os sábados nas nossas congregações, atendendo aos mais necessitados, a crianças e a idosos. Atendíamos mais ou menos cerca de 1.000 pessoas, 1.000 pratos de comida cada sábado. E a obra do Senhor é assim, não pode parar. Queremos agradecer a todos os irmãos que têm orado por essa obra, que têm contribuído. Essa obra só é realizada porque existe uma igreja que tem segurado as cordas do missionário. Pastor, eu quero complementar o que a missionária está comentando. Se a Venezuela estava enfrentando uma situação difícil, imagine a hora com essa quarentena, onde o povo não tem trabalho, vivem de trabalhos informais. Temos tido casos na nossa igreja de irmãos que têm passado necessidade muito forte, irmãos que têm ficado sem comer e têm vergonha de pedir. Quando a gente se inteira, corre e socorre e busca ajudar,
Estamos pedindo a Deus estratégia agora para levantar uma atividade que possa atender esses irmãos, colocá-los a trabalhar. Esse é um projeto que eu peço a oração do pastor e de todos os seus ouvintes, pastor, dos irmãos que acompanham Cristo no seu lar, porque nos dói muito saber que a minha casa, meus filhos estão comendo, estão almoçando, jantando, e existem irmãos da nossa igreja que não estão podendo fazer o mesmo. E por isso nós temos pedido ao Senhor que nos dê uma estratégia, está vindo algo por aí, e eu creio que vai ser de bênção para os irmãos da Assembleia de Deus de Perus aqui na Venezuela. Amém. Glória a Deus. Missionário, Deus abençoe grandemente a sua participação. Deus abençoe grandemente missionária Tatiane, casal abençoado. Que Deus continue abençoando o vosso ministério, guardando, dando saúde. Vai nessa tua força. O Senhor é contigo. Pode contar conosco aqui no Brasil, com as nossas orações. Nós estamos juntos nessa batalha. Que Deus abençoe grandemente. Muito obrigado pela sua participação em nome de Jesus. Viu, amado irmão Rodrigo? Pastor, muito obrigado em nome meu e da minha família. Obrigado ao ministério, que sem o apoio do nosso ministério, pastor Amaro, nós não poderíamos estar aqui. Eu quero complementar e dizer que muitos obreiros, amigos, colegas de outros ministérios voltaram do campo, porque não suportaram a situação que a Venezuela está. Mas Deus tem sido bom para conosco. Tem usado o Ministério de Perus e segurado as cordas. E por isso eu quero fazer esse agradecimento aqui online, aqui a todos que participam deste ministério. Muito obrigado pela sua oração, pela tua contribuição missionária. A obra missionária na Venezuela hoje é uma realidade, porque a igreja aí no Brasil acreditou que a obra de Deus poderia crescer neste lugar. Muito obrigado pela oportunidade, por este programa maravilhoso. Sempre às ordens por aqui, meu pastor. Deus abençoe. Eu que agradeço. Deus abençoe. Fica com Deus. Um abraço a todos os membros aí da igreja na Venezuela. Diga que nós aqui mandamos a paz, um abraço para todos os membros aí, né? E que Deus é contigo aí, varão. O do Senhor é contigo. Que Deus abençoe vocês grandemente. Estou encantado por essa tarde. Deus nos dá essa oportunidade de junto nós glorificarmos o Eterno. Fica na paz. Deus abençoe. Amém, meu pastor. Obrigado. Glória a Deus. Esse é o programa Cristo no Seu Lar. Nós vamos agora ouvir a Beatriz louvar ao Senhor com um louvor. E durante esse louvor, irmãos, que ela estará louvando agora, vai aparecer aí na tela do seu computador o número da nossa conta e o QR Code. Você pode ajudar o trabalho missionário. Se você sentiu no seu coração e quiser doar uma oferta de amor, não importa o valor que você der. Não importa. Pastor, eu gostaria de contribuir com missão. Eu gostaria de dar uma oferta de amor. Aleluia. Eu sei que a situação está difícil no Brasil. Eu sei que há desemprego. Eu sei que há um... Eu sei de tudo, irmãos. Eu sei porque estou aqui. Mas eu sei também que muitos podem cooperar. Que muitos podem abençoar essa obra. Então, aí está. O número da nossa conta está o QR Code, né? Você pode ir agora, colocar o seu celular e contribuir com o Departamento de Missões da Assembleia de Deus, Ministério de Perus, em São Paulo. Irmãos, que coisa linda, não é? É ver o trabalho se desenvolvendo em outros países. E note, irmãos, não só é na Venezuela, não. Nós estamos em mais de 20 países. E lá na África, para a glória de Deus, nós já temos mais de 10 mil membros. Ô, glória! Mais de 10 mil membros só lá na África. Você pode dar um glória a Deus aí? Você pode dar um aleluia aí? Olha, glória a Jesus. É a Assembleia de Deus ganhando almas para Jesus. Vamos, Bia. Cadê a Beatriz? Vamos ver se... Glória a Jesus. Depois que a Beatriz louvar ao Senhor, você
pastor William Rosa, nós estaremos fazendo um clamor nessa tarde, irmãos. Olha, tem tanto pedido de oração. Eu quero louvar a Deus que tem uma irmã lá em Vitória de Santo Antão nos assistindo. Gente, é gente de tantos os lugares, mas é gente de tanto lugar, em outros países, em outras regiões. Você pode dizer aí, escrever aí, olha, pastor, estou assistindo de tal lugar, e daqui a pouco nós vamos ler o seu nome. Faça como Helena Rodrigues, faça como Marli, França, Tamires Feverim, Cristiane e Patrícia, lá da Bahia. Deus abençoe os baianos nessa tarde. Olha que bênção gloriosa, né? Deus abençoe todos os baianos, né? Vai compartilhando aí, vai no YouTube, diz, olha, pastor, estou lá em tal lugar, pastor, faz o seu pedido, fala alguma coisa, mas é importante que você fale, ok? Vamos lá, Beatriz, glória a Jesus. Cadê a Beatriz? Aleluia, louvado seja o nome do Deus eterno, Deus glorioso. Amém. Ô Beatriz, teve uma irmã lá de Vitória, de Santo Antão, em Pernambuco. Ela mandou a paz para você, mandou um abraço e disse que está. É super fã sua, Beatriz. É a nossa irmã aqui. Andréia. Beatriz, só para tirar a curiosidade de alguns irmãos, quantos anos você tem, Bia? 8 anos. 8 anos, olha aí, meus irmãos. Beatriz, ali da cidade de Cajamar, 8 anos, serva do Senhor, quer louvar a Deus pela vida do seu pai, da sua mãe. Hã? Um abraço, Andréia, família. Beatriz, louva a Deus, Beatriz. Glória a Jesus. Amém. No primeiro louvor, falava de mesmo diante das dificuldades, nós alegraremos, mas vou te contar um segredo para trazer alegria ao nosso coração, ao nosso viver, e nesse próximo louvor, o segredo é orar. Quero agradecer também aos pastores, a Mário e o William, pelo convite. Deus abençoe. Vamos louvar a Deus. A equipe da mídia. E agora sim, vamos louvar a Deus. Deixa eu soltar o feedback. Quando vejo meu céu todo escurecer e as nuvens negras, as estrelas não me deixavam, e a solidão na escuridão me incomoda, já sei, Deus está me convidando pra orar. Quando a madre fechar e penina irritar, simplesmente pelo fato de não gerar, e até o sacerdote o mal interpretar, já sei, Deus está me convidando pra orar. Vou orar. Quando os céus sentem saudade, ele cria situações e me traz de volta pro altar. Vou orar. Se começou um furacão e me deixou sem ação, já sei, Deus está me convidando pra orar.
Quando chega a sentença da minha existência e o profeta me dizer que em breve morrerei, e eu não saber como a sentença revogar, já sei. Deus está me convidando para orar. Quando o rei sonhar e nem ele lembrar, e do nada no palácio alguém manda me chamar para contar o sonho e ainda interpretar, já sei. Deus está me convidando para orar. Vou orar. Quando o céu sentir saudade, ele cria situações e me traz de volta pro altar. Vou orar. Se começou um furacão e me deixou sem ação, já sei. Deus está me convidando pra orar. Vou orar, eu vou orar. Quando o céu sentir saudade, ele cria situações e me traz de volta pro altar. Vou orar, Se começou um furacão e me deixou sem ação, já sei. Deus está me convidando pra orar. Já sei. Deus está me convidando pra orar. Agradeço a oportunidade. Deus abençoe. Deus abençoe, Beatriz, grandemente. Muito obrigado pela sua participação. Um abraço a toda a família aí em Cristo Jesus. Deus abençoe. Obrigado, Bia. Fica com Amém. Deus. Amém. Pastor William Rosa. Pastor William Rosa, grande pastor, grande líder, pregador da palavra de Deus. Meu amigo, pastor William, nós estaremos agora com o senhor fazendo essa parte final agora da programação, né? Você está participando do programa Cristo no Seu Lar. Deus colocou no nosso coração de realizarmos este programa durante essa pandemia, e assim o Senhor Deus tem feito coisa muito grande. Pastor William, coisa linda é a presença de Deus, pastor. Que mensagem gloriosa através do nosso missionário, né, pastor? Verdade, pastor Amaro. Deus, nesta tarde, decidiu se revelar de uma forma muito especial para com as nossas vidas. Usou de forma poderosa o pastor Alan, sua esposa, que estão ali no estado de Bolívar, na Venezuela. E foram um canal de bênção para com as nossas vidas aqui, esta tarde, como também a nossa irmã Beatriz, que acabou de louvar ao Senhor. E pastor Amaro, enquanto o nosso amado pastor Alan estava pregando, e ele abordou um assunto chamado medo, o Senhor rapidamente viera trazer e gerar algo ao meu coração, no seguinte quesito: é bem verdade que se nós não tomarmos cuidado, o medo será uma barreira, será uma muralha, será um impedimento para nós podermos alcançarmos o milagre da parte do Deus Todo-Poderoso. Então, nesta tarde, eu convido a todos e a todas a saltar esse obstáculo,
a fazer como Davi, que diz que com meu Deus eu saltarei muralhas. Salta o obstáculo, salte a muralha do medo e tenha plena certeza e plena convicção que todavia o Senhor é ao teu favor e ao teu respeito. E eu quero deixar a todos e a todas Isaías 41:10, resumindo tudo aquilo que o pastor falou e que Deus colocar ao nosso coração. Não deixa o medo te dominar, não deixa o medo te controlar, não deixa o medo te travar, não deixa o medo te algemar, não deixa o medo te tornar surdo, cego, mudo, não. Isaías 41:10, Deus diz assim para você: não temas, pois estou contigo. Não te assombres, pois eu sou teu Deus. Eu te ajudo, te sustento e te guardo com a destra da minha justiça. Não tenha medo. Levanta-te, encoraje-se, ousadia, vista-se de firmeza, certeza e convicção e vamos adiante. Os dias são maus, os tempos são difíceis, mas maior é o que está conosco, que é o Deus Todo-Poderoso para nos conceder a bênção, a vitória e o milagre. A partir de hoje, depois desta mensagem, ora ministrada pelo pastor Alan ali da Venezuela, você vai colocar a mão na sua mente, no seu coração, e você vai começar a dizer assim, ó: o medo, sai da minha mente, o medo, sai do meu coração, o medo, sai da minha vida no poder que há no nome de Jesus. Porque o pastor Alan foi bem claro em deixar para nós que o medo é um espírito, porque o próprio Paulo afirmou nas Escrituras. Então, o medo é um espírito, e esse espírito não nos faz bem. E o que não faz bem é para ser repreendido. Levanta-te no poder do nome de Jesus e diga a esse espírito do medo que está atemorizando: medo, sai da minha mente, sai do meu coração, sai do meu sentimento, sai da minha vida, no poder que há no nome de Jesus. O medo baterá em retirada, a coragem de Deus pairará sobre o teu ser e você será um usado. E eu quero orar com você neste momento. Eu quero interceder a Deus pela tua vida neste momento. Eu quero neste momento ser um canal para com a sua vida, para com a sua casa, para com a sua família. Pastor Amaro, são muitos os pedidos de oração. São muitos os irmãos e irmãs necessitados, necessitadas. Pastor Amaro, são muitos e muitas que estão aguardando nada mais, nada menos do que um milagre. E é este milagre que eu tenho certeza que alcançará a vida de todos e de todas. Os nossos irmãos aqui têm expressado, tem apresentado as suas necessidades, e como tema do meu, do seu, do nosso programa Cristo no Seu Lar, nós estamos na brecha, a orar e a interceder para que o seu lar venha a ser continuamente, poderosamente alcançado pelas fortes mãos do Deus Todo-Poderoso, e você venha vivenciar um marco do agir de Deus em meio à crise, em meio à adversidade e em meio à dificuldade. Eu quero orar com você, mas eu quero que você entenda, repreenda esse espírito de medo, manda ele embora e saiba que você tem um Deus que não é refém à crise e não é refém à adversidade.
para o meu e o teu Deus, quanto maior a crise, quanto maior a dificuldade, quanto maior a adversidade, maior será a sua ação, maior será o seu mover, maior será a bênção que ele vai liberar para com a minha e a sua vida. Esta adversidade, esta dificuldade é um palco que Deus está preparando para lá na frente colocar você sobre o mesmo e glorificar o nome dele sobre a sua vida. Vamos orar? Vamos falar com Deus? Vamos ver alguns nomes aí, pastor, rapidamente. O horário já está bem avançado, mas vamos ver alguns pedidos aí que as pessoas podem deixar rapidamente. Vamos lá, escreva aí, meu irmão, minha irmã, vai no YouTube, escreva rapidamente, né, nossa irmã, faça que nem irmã Cristina, faça como nossa irmã Adelina. Glória a Deus. Olha, pastor, quanta gente pedindo. Tem uma pessoa aqui, pastor, lá do Nordeste, pedindo oração, lá da cidade de Macapurana, Pernambuco. Meu Deus, olha quantas pessoas pedindo oração. Glória a Jesus. Milton Salles. Ô, Milton, nós estaremos clamando, Milton, e Deus vai dar vitória. Em nome de Jesus, olha aí. Vai escrevendo. Se, inclusive, se tem uma alma para Jesus... Se tem uma pessoa que gostaria de aceitar Jesus, escreva aí, eu quero Jesus. Você ouviu a palavra nessa tarde, você ouviu louvores, não fica fora, não. Aceita Jesus como teu Salvador. Deus tem algo muito extraordinário para a tua vida. Da manto, neve, a sebe, cai. Para que ficar sofrendo se Jesus está com a mão estendida para te receber? Aceita ele agora como Salvador, escreva aí, eu quero Jesus, eu quero, glória a Deus. Rodrigo Torre, Deus te abençoe, Rodrigo, Deus te abençoe grandemente. Pastor William, como é gostoso esse programa, como é gostoso saber que essa multidão de gente está conosco, participando. Olha aí, nossa irmã Dilma Soares pedindo oração, meu Deus, são muitos os pedidos. Glória a Deus, glória a Deus. Vamos orar em nome de Jesus. Se tiver uma alma para Jesus, uma pessoa que quer aceitar Jesus, aceita ele agora, dá tempo, escreva aí, eu quero. E nós estaremos ainda nessa noite, levando nessa madrugada, 11 horas da noite, né, estaremos fazendo um clamor. O seu programa começa que hora, pastor? É 11 horas ou 10 e meia? 10h50, nós estaremos fazendo um grande clamor pela tua vida. Hoje, na Assembleia de Deus, Ministério de Perus, nós temos o culto da Noite da Bênção com o pastor Evaí. Você não pode perder, hoje à noite, o culto da Noite da Bênção. Domingo, Escola Dominical, Assembleia de Deus, Ministério de Perus, um ministério abençoado que não para de trabalhar 24 horas para que a sua vida seja uma bênção. Pastor Elias Cardoso, o nosso pastor, preservador da doutrina, dos usos e costumes, um grande líder, um grande homem de Deus. Vamos orar ao Senhor com o nosso pastor, o William Rosa, que também vai dar a bênção apostólica. Amém. Então vamos, neste momento, falar com Deus. Soberano Deus e eterno Pai, neste momento, por uma vez, apresentar as causas e as necessidades de cada um e de cada uma, acreditado de que o Senhor, com teu grande poder, pode alcançar a todos e a todas, aonde estão, aonde se encontram, porque teu é o poder, é o reino, é a glória para todos sempre. O Senhor é quem tem o comando, a direção, o controle de tudo e de todas as coisas. A última palavra vem do Senhor. E nós oramos acreditados de que o Senhor, com teu grande poder, pode sim alcançar as muitas vidas necessitadas e fazer o que é preciso ser feito, curando, sarando, libertando, transformando,
restaurando, renovando, restituindo, levantando, animando, encorajando, suprindo as necessidades. Deus, no nome de Jesus, realiza o milagre que este teu filho, esta tua filha, está clamando, está buscando no Senhor. Tenha de misericórdia, tenha de compaixão, socorre, ajuda, Pai, este lar, esta família, este casamento, ajuda cada um e a cada uma, pastor Alan com a sua esposa e família ali na Venezuela, ajuda, supre as necessidades, sede com eles, levante mantenedores, mantenedoras para ajudar, dá-los ainda mais nesta obra. Pai, no nome de Jesus, que as mais ricas bênçãos do Senhor repouse sobre a vida de cada um e de cada uma, desde agora e para todo sempre. Amém, amém e amém. Glórias a Deus. Eu quero agradecer a todos, a todas que conosco esta tarde, participando deste abençoado programa Cristo no Seu Lar. Deus abençoe pastor Amaro, Deus abençoe a todos da mídia que estão aí na nossa retaguarda contribuindo para que saia a imagem, o som, e você seja aí alcançado e alcançada aonde você está. Agradecer o nosso pastor presidente, pastor Elias Cardoso, toda a diretoria da Assembleia de Deus Perus. Deus abençoe, pastor Amaro. Uma alegria mais uma vez estar aqui. Amém, pastor. Pode dar a bênção apostólica. Eu só quero fazer um agradecimento a todo o pessoal da mídia. Que a mão de Deus abençoe a todos vocês que ficaram conosco até agora. Pode ministrar a bênção, pastor. Então recebam todos a bênção do Senhor. Que o grande amor de Deus, a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo e as consolações do Espírito Santo seja esteja com todos vós, não só hoje, mas para todos sempre. Amém. Deus abençoe. Deus abençoe. Querendo Deus, terça-feira estamos de volta, às 4h20 da tarde. Aleluia. Glória a Deus. Mesmo sem os cultos presenciais em nossas igrejas, precisamos que os irmãos continuem fiéis nos dízimos e ofertas pela rede bancária, depósitos ou transferências, bem como pelos canais digitais no nosso portal. A igreja continuará contando com sua fidelidade para a manutenção dos nossos templos, projetos sociais e missionários. Em seu culto no lar e durante nossas transmissões, torne a oferta parte do culto e creia na providência e cuidado de Deus sobre a sua vida, família e finanças. Você pode contribuir através de depósito e transferência bancária. Banco Bradesco, agência 2216, dígito 0, e conta corrente 515, dígito 0. Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Perus. CNPJ 63098552/1000 contra, dígito 02. Ou acesse nosso portal para contribuição online. adperus.com.br/contribuir. Contamos com a compreensão e fidelidade de todos os salvos. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil.